É hora de escolher o que é melhor pra gente. Vamos fazer uma escolha inteligente. É hora de escolher o que é melhor pra gente. Vamos fazer uma escolha inteligente. Nádia Palheta, que eu vou votar. 10-0-30, eu vou confirmar. Uma mulher que tem garra, coragem, verdade é Nádia Palheta. 10-0-30 que vamos votar. Digitar e confirmar. Nádia Palheta, vou votar. Digitar e confirmar. Nádia Palheta, vou votar. Por mais saúde e bem-estar para nos representar. Nádia Palheta, vem aí pra defender o Pará. É hora de escolher o que é melhor pra gente. Vamos fazer uma escolha inteligente. É hora de escolher o que é melhor pra gente. Vamos fazer uma escolha inteligente. Nádia Palheta, que eu vou votar. 10-0-30, eu vou confirmar. Nádia Palheta pra deputada estadual. 10-0-30.